Caso de Sam Peckinpah, uma cena da English Experience com a nossa 31ª aula do nosso curso de inglês de leitura e interpretação de textos. Pois é, pessoal, estamos chegando ao fim. Só tenho mais uma aula planejada, né? Eu planejei 32 aulas aí quando eu realmente defini. Não, agora eu sei quantas aulas eu vou fazer. Depois que eu defini que seriam 32 aulas. Então a gente está chegando aí na reta final. Essa aqui que é a penúltima aula. E lembrando que, como todas as aulas do nosso curso de leitura e interpretação de texto, você tem aí PDF em MP3 para você poder baixar. Basta você procurar o link aqui na descrição desse vídeo, que você vai ser direcionado para o meu site e lá você vai conseguir baixar tudo gratuitamente. E se você não está inscrito no canal, se inscreva no canal e deixa esse joinha maroto aí no vídeo, beleza? Mas sem mais delongas, meus amigos, bora ao que nos interessa, que é fazer a leitura e interpretação desse texto aí, que é The Words of Unusual Things, o mundo de coisas incomuns. Eu vou dar zoom aqui na tela para a gente poder, quem usa o celular, né, conseguir visualizar melhor. E bora começar a fazer essa leitura. This week, we're concentrating on objects which are made of unusual materials. Ok, this week, esta semana, we are concentrating on objects which are made of unusual materials. Então, nós estamos nos concentrando em objetos os quais são feitos de coisas incomuns, de materiais, desculpa, de materiais incomuns, tá? Então, esse texto é para falar sobre objetos que são feitos com materiais que não são muito comuns aí. Bora dar uma olhada que seriam esses materiais. Read on to find out about a house made of paper. Ó, read on to find out about a house made of paper. Então, leia para descobrir sobre uma casa feita de papel. Interessante, hein? Clothes made of chocolate and an island made of plastic bottles. Clothes made of chocolate. Então, roupas feitas de chocolate. Parece Lady Gaga, que foi pro, acho que foi pro Oscar, Grammy, não lembro. Com uma roupa de carne. Enfim. An island made of plastic bottles. E uma ilha feita de garrafas plásticas. Então, são coisas incomuns que a gente vai ver nesse texto. Bora dar uma olhada aí. Bottles. The house made of paper. A casa feita de papel. The house made of paper. Que é essa daí da foto, ó. In Rockport, Massachusetts, stands a summer house which is made of paper. Ok, em Rockport, que fica em Massachusetts, que é um estado dos Estados Unidos, stands a summer house. Fica ou fica localizado uma casa de verão which is made of paper, que é feita de papel. Paper. It was built by an engineer called Ellis F. Stedman between 1922 and. Ok. It was built by an engineer. Ela foi construída, né, a casa, por um engenheiro chamado Ellis Stedman, between 1922, entre 1922 and 1924 e 1924. Between 1922 and 1924, and although the main structure of the house was constructed with wood. Ok. Although the main structure of the house was constructed with wood. Apesar de que a estrutura principal da casa, provavelmente as colunas, as vigas, foi construído com madeira. Então, provavelmente, né, a coluna, as vigas mesmo que dá sustentação à casa, foi feito de madeira, mas aquelas divisões, as paredes, é de papel. Bora ver se é isso mesmo. Wood, the walls of the house and the furniture inside it were built with layers of newspaper. É isso aí mesmo, ó. The walls of the house, as paredes da casa, and the furniture inside, e os móveis dentro dela, were built with layers of newspaper. Foram construídas com camadas de jornal. Newspaper, which were held together with glue. Which were held together with glue. As quais foram grudadas, coladas, juntas com cola. Então, ele usou cola aí para poder fazer a casinha dele. The house had electricity and running water. The house had electricity and running water. Então a casa tinha eletricidade e também água encanada. Running water, água encanada. Mr. Stedman lived in the house from 1924 until 1930, but okay, ó. And Mr. Stedman, e o Sr. Stedman, que foi o cara que construiu a casa, lived in the house, morou na casa from 1924, de 1924, until 1930, até 1930. Only during the summer. But only during the summer. Mas apenas durante o verão. Então era uma casa de verão e ele só ia para lá no verão, né? Summer. Today, the house is no longer occupied, but.
Today, atualmente, hoje em dia, the house is no longer occupied. Então, a casa não é mais ocupada. But it continues to attract interest. But it continues to attract interest. Então, mas ela continua atraindo interesses, né? Uma casa interessante, as pessoas gostam de vê-la. The same question is asked repeatedly. The same question is asked repeatedly. Então, a mesma pergunta é feita repetidamente. Why did he do it? Why did he do it? Por que que ele fez essa casa? Por que que ele a fez? And the answer is always the same. No one knows. And the answer is always the same. No one knows. E a resposta é sempre a mesma. Ninguém sabe. No one knows. Knows. Making the house was probably just his hobby. Making the house was probably just his hobby. Então, fazer a casa provavelmente foi apenas um hobby para ele, né? Muita gente faz isso, né? Pega férias, vai para uma roça, vai para algum lugar, fica construindo coisas apenas para matar o tempo, um hobbyzinho mesmo. Clothes made from chocolate. Roupas feitas de chocolate. Chocolate. The Salon du Chocolat is an international fair. The Salon du Chocolat is an international fair. Então, o Salão do Chocolate é uma feira internacional. Fair, where everything about chocolate is celebrated. Where everything about chocolate is celebrated. Então, onde todas as coisas sobre chocolate é celebrada. Celebrated. First held in 1994. First held in 1994. Então, a primeira vez realizada, a primeira vez que aconteceu a feira em 1994. 1994. It is now hosted by different cities around the world and includes a fashion show featuring clothes that are made from chocolate. Okay, it is now hosted by different cities around the world. Ela agora é realizada, a gente pode traduzir esse hosted como realizada. Ela agora é realizada em diferentes cidades ao redor do mundo. And includes a fashion show featuring clothes that are made from chocolate. E inclui um show fashion, o qual é feito com roupas de chocolate. Gente, diferente, hein? Olha aí a foto da mulher com uma roupa de chocolate. Chocolate. The show celebrates the combination of the artistry of fashion designers. Ok, the show celebrates, então o show, né, esse desfile aí, celebra the combination of the artistry of fashion designer. Então o show celebra a combinação de um design fashion artístico. Designers and the wonderful quality of chocolate as a material. And the wonderful quality of chocolate as a material. E uma qualidade maravilhosa de chocolate como material, né, material de roupa no caso. Diferente. Material. One problem is that the lights, which get very hot. One problem is that the lights. Um problema é que as luzes, which get very hot, as quais se aquecem, esquentam muito. Hot can melt the chocolate. Can melt the chocolate. Pode derreter o chocolate. Chocolate. So the models are dressed only moments before the fashion show begins. So the models are dressed. Então as modelos se vestem only moments before the fashion show begins. Apenas alguns momentos antes do show começar. Senão vai derreter tudo, né, gente? Begins. One wonders if all the clothes are eaten immediately afterwards. One wonders if all the clothes. Alguém pode se perguntar, esse one wonders seria traduzido como alguém pode se perguntar, ou a gente se pergunta. Alguém pode se perguntar se todas as roupas are eaten immediately afterwards. Se todas as roupas são comidas imediatamente após o desfile, né? Eu fiquei curioso também com essa possibilidade aí. The island made of plastic bottles. The island made of plastic bottles. Então, a ilha feita de garrafas plásticas. In 2007, British artist Richard Soa started building Joyce Island off the coast of Mexico. Ok, em 2007, o artista britânico Richard Soa started building Joyce Island off the coast of Mexico. Então, ele começou a construir uma ilha na costa do México. The island, which is constructed from old plastic bottles. The island, a ilha, which is constructed from old plastic bottle, a qual é construída com garrafas velhas, garrafas de plástico velhas.
Metal cans and other containers. Metal cans and other containers. Metal cans seria aquelas latinhas, sabe, latinhas de refrigerante? Aquelas de metal? Então, aquele tipo de garrafinha. And other containers. E outros recipientes, né? Qualquer recipiente plástico aí que você possa colocar alguma coisa dentro, né? Tipo a garrafa de amaciante, de água sanitária, esse tipo de material, né? Containers uses garbage to create something new. Uses garbage to create something new. Usa o lixo para criar algo novo. New. To build the island, Soa filled empty nets with plastic bottles that were then attached to a structure of wood and bamboo. To build the island, para construir a ilha, Soa filled empty nets with plastic bottles. Então, Soa preencheu redes vazias com as garrafas plásticas that were then attached to a structure of wood and bamboo. Então, o que ele fez? Ele pegou redes vazias e foi colocando essas garrafas nessas redes. E aí ele amarrou, ele anexou essas garrafas a uma estrutura que foi feita de madeira e bambu. Então, como se fosse uma estrutura em volta, assim, de madeira e bambu. E aí colocou uma rede e foi colocando essas garrafas, né, sem líquido, óbvio, fechado, provavelmente por causa do ar, do oxigênio lá dentro, né? E aí isso deu uma sustentação para ele colocar talvez uma outra camada por cima e assim construir a ilha dele. Inclusive no Brasil já teve gente que fez isso também. On top of this, he added sand and plants which grew until they held the bottles together. Ok, olha só que interessante. On top of this, então em cima disso, então ele fez essa estrutura embaixo, né? Então em cima disso, he added sand and plants. Ele adicionou areia e plantas which grew until they held the bottles together. Até que eles cresceram e ajudaram a segurar essas garrafas juntas, né? Provavelmente a raiz foi juntando uma coisa com a outra. E aí conseguiu dar mais sustentação para a ilha. Together. The island is sometimes damaged by bad weather, but... The island is sometimes damaged by bad weather. Então, a ilha, às vezes, é danificada por clima ruim. Tipo, muita chuva, né? Alguma coisa nesse sentido. But then it is repaired. But then it is repaired. Mas, então, ela é reparada. Né? Danificou, mas ele conserta. Repaired. It has a house, three beaches, even a river, and electricity, which is supplied by solar panels. Ok. It has a house, então a ilha tem uma casa, three beaches, três praias, even a river, até um rio tem, and electricity, e até energia elétrica, which is supplied by solar panels, o qual é alimentado pelos painéis solares. Essa ilha tá top, hein? Só faltou dizer que tem ar-condicionado aí também e internet. Panels. The island is a great success for Soa. The island is a great success for Soa. Então a ilha é um grande sucesso para Soa. Soa, who is passionate about protecting our planet. Que é apaixonado em proteger o nosso planeta. Planet. He has created something wonderful from all the garbage that is thrown away every day. He has created something wonderful. Ele criou algo incrível from all the garbage, de todo o lixo. That is thrown away every day, que é jogado fora todos os dias. Pessoal, então essa foi a nossa leitura e interpretação desse texto. E agora aquele momento que vocês tanto gostam, é o momento de vocês colocarem a mão na massa, de você fazer a leitura do texto mais uma vez, se for necessário, e responder essas perguntas aí. Então, eu super recomendo que você dê pause e volte a responder essas perguntas aí quando você tiver concluído, de fato, as atividades. Vamos lá, pessoal, acreditando que vocês fizeram isso, bora começar a fazer as respostas aqui. O que você tem que fazer é pegar o início dessa frase e dar um match aí com a parte que está aqui embaixo, né? Uma continuação da frase. Então, no one uses. Então, o que as pessoas... Ninguém usa. Ninguém usa the house anymore, né? São três textos diferentes, né? Mas aqui eu sei que eu estou me referindo àquela casa do primeiro texto que ninguém mais usa ela. Number two. At the salon do chocolate, there are clothes. Então, no salão do chocolate, existem roupas. Roupas, letra E. You can eat. Roupas que vocês podem comer. A gente não sabe se eles comem, mas é roupa comestível, né? Feita em chocolate. Número 3. The clothes aren't designed. Então, as roupas não foram desenhadas, produzidas, feitas por... Letra A. Para durar muito tempo. To last very long. Então, as roupas não foram feitas para durar muito tempo. Number 4. Richard Soa used garbage. Então, o Richard Soa usou lixo...
Letra C, to build something new, para construir algo novo. E a última é o número 5, the island has survived. A ilha sobreviveu. Letra F, a chuva pesada, vento e tempestade. Heavy rain, wind and storms. Beleza? Bora pro 2 que você tem que responder essas perguntas que estão aí. Vamos lá. Já tem um feito como exemplo, bora fazer o seguinte aí. What did Alice Stamen use to build the main structure of his paper house? O que que o Stamen usou para construir a estrutura principal da casa dele? Bem, ele usou madeira. He used wood. Ele usou madeira. Aí as divisões, os móveis que ele usou, papel, né? Number two. What time of year did he live in the house? Que momento do ano que ele morou na casa? In the summer. Ele morou na casa no verão, gente. Número 3. Where can you go to the salon do chocolate? Onde você pode ir para o salão do chocolate? Ó, you can go to it in different cities. In the world. Na verdade, hoje ele acontece em várias cidades do mundo. Então, você pode ir em diferentes cidades do mundo. Ele não falou qual o nome dessas cidades, né? Mas você pode responder dessa forma. Número 4. Why are the models dressed shortly before the fashion show begins? Por que que as modelos vestem as roupas bem antes do desfile começar? Because the lights get very hot and they can melt the clothes. Porque as lâmpadas aquecem, esquentam muito e elas podem derreter as roupas. Por esse motivo, né? Tem isso. Number 5. How were the plastic bottles on Jaxi Island held together in the nets? Então, como que as garrafas plásticas na ilha Jaxi, que é a ilha que aquele cara criou, ficam juntas nas redes? Bem, they were held together with plants. Então elas se fixam, né, com as plantas. E a última, number 6, where can you relax on Jaxi Island? Onde que você consegue relaxar na ilha Jaxi? Bem, você pode descansar at one of its three beaches or by the river. Então você pode descansar em uma das três praias ou no rio, né, na beira do rio aí. Então são lugares para você poder descansar na ilha. Bem, gente, com esses três, então você sabe que é aquele parágrafo, é aquele texto que vocês precisam fazer. Eu super recomendo que vocês produzam isso. Se quiser, posta nos comentários, que eu vou escolher alguns para poder analisar, avaliar e dar um feedback falando aí onde você acertou, onde você precisa melhorar, beleza? Mas bora ver aqui o que está sendo pedido. Ó, escreva uma descrição de um objeto que é importante para você. Então, pense nas perguntas abaixo e lembre-se de usar as causas relativas definitivas. Bem, se você não conhece o Relative Clauses, eu tenho uma aula aqui, são 60 aulas que eu tenho do meu curso de gramática, que é gratuito também. Dá uma olhadinha lá, né, nessa playlist que está aqui no canal, que você vai conseguir acessar essas aulas e vai clarear isso para você. Lembrando que esse é um exercício essas aulas aqui são de leitura e interpretação de texto. O foco não é gramática. Se você tem dúvida em gramática, eu tenho outro curso gratuito também, 60 aulas, que vai te ajudar na gramática. Só dá uma consultada lá, que você vai entender certinho o que são os relative clauses. Bem, aqui algumas perguntas para poder te guiar e te ajudar na produção do seu texto. Ó, what is the object? Qual é esse objeto que é importante para você? What is it used for? Para que ele é usado? De que ele é feito? Made from. Who was it made by? Por quem ele foi feito? Ou where was it made? Ou onde ele foi feito? Where do you keep it? Onde que você guarda ele? Onde você mantém ele? E por último, why is it important to you? Por que que ele é importante para você? Então você pode usar essas perguntas como guia e você vai falar um pouquinho sobre esse objeto que você escolheu, beleza? Então é isso, pessoal. Vou finalizando a aula aqui. Lembrando que tem PDF MP3 para você poder baixar. E se você não está inscrito no canal, se inscreva no canal e deixe esse joinha maroto aí no vídeo, beleza? Fui, até o nosso próximo vídeo. Bye, bye.